Hey. Bem, o gato está fora do saco. Relatórios de atividades criminosas perto da sua localização. Parece que os bandidos não querem que você enferruje, hein? Não sei o que faria sem essa bola. Ela é tudo que eu tenho, sabe? E então temos mais.
mais uma vitória dos mocinhos. Normalmente eu marcaria os pontos na parede, mas eu meio que estou tentando não fazer mais isso. Positiva que eu posso cancelar a consulta com o quiropata. Foram grandes demonstrações de muito heroísmo. Você com certeza deixou os bandidos tremendo na base. Eu marcaria os pontos na parede, mas eu meio que estou tentando não fazer mais isso. Thank you.
minhas dúvidas, mas você realmente deu várias bolas dentro ultimamente. Continue assim.